De acordo com a Inciso Quinquagésimo, Municipal 466-2001-Avos, regras de transição e modificação do Regime Previdenciário de Porto Alegre, é correto afirmar que durante um período de 12 meses, a alíquota de contribuição social será de 6,75%, 6,75%, calculado sobre 80% da remuneração do servidor ativo. Analisando a questão, você responde: verdadeiro ou falso? O gabarito é falso. Artigo 4. Parágrafo 1. Durante um período de 12 meses, a alíquota de contribuição social será de 6,75% 6,75% calculado sobre a totalidade da remuneração do servidor ativo.